Bienvenidos a todas y a todos a la novena edición del Coloquio Internacional de Investigadores de Diseño. En el marco del Instituto de Investigación en Diseño presentamos hoy la línea de investigación número 2, Proyectos, Prácticas y Producciones de Diseño Social, coordinadas por Verónica Barzola y Rita Ribeiro, queridas colegas y amigas. Nos vimos hace poquito. Bueno, en este momento nos es muy grato presentar el cuaderno 209, Diseño, Ciudades y Conflictos Territoriales. El diseño como herramientas polivalentes para la inclusión y la segmentación social, acompañadas por varios autores que ya les las presentaremos, en este caso Vero lo hará. Quiero recordarles nada más, así pasando un chivito, como decimos en la Argentina, que la serie Cuadernos está incluida en Cielo, dentro del núcleo básico de revistas científicas argentinas del Consejo Nacional de Investigación Científica CONICET. También está indexada en Latindex, Dialnet, EBSCO. Hace poquito la incluimos en Latinrev, que es de Flaxo, y en Google Scholar. Y dentro de poquito también estaremos en DOAJ y así seguimos este camino editorial. Bueno, hermoso escucharlos, los felicito por el trabajo y bueno, Vero, Rita, en sus manos. Muchas gracias, Fabi. Bueno, bienvenidos a todos a la comisión de la línea de investigación. Como saben, estamos cumpliendo casi 10 años. Creo que nos queda un año para tener 10 años de la línea de investigación. Seguramente son, sí, 10 años de casi del acuerdo entre la Universidad del Estado de Minas Gerais y la Universidad de Palermo. Así que empiezo esta comisión agradeciendo, como siempre, a Rita por su eterna disposición y a la universidad, porque siempre ha estado abierto a trabajar con nosotros y a desarrollar proyectos. Como decía Fabi, estamos presentando el cuaderno 209 de ciudades, Diseño, Ciudades y Conflictos Territoriales, que básicamente aborda la capacidad transformadora del diseño en los mecanismos de inclusión y exclusión en América Latina. Este es el cuaderno número 5 que editamos dentro de la línea. El primero fue versó sobre diseño social y desarrollo, que fue el cuaderno número 69. El segundo cuaderno fue el 83, que fue sobre diseño e innovación social. El tercer cuaderno fue el 121, sobre diseño y democracia. El 193, luego, sobre creatividad solidaria. Y ahora estamos con este último cuaderno. Y ya que Fabi pasó un chivo, yo también voy a pasar un chivo. Con Rita estamos aquí organizando, con Rita y junto a, obviamente, a las ambas universidades, un evento que se va a desarrollar el año que viene, que va a ser sobre diseño y el derecho a la ciudad. Vamos a seguir con la cuestión de los conflictos territoriales, así que en breve les llegará la invitación a todos los autores para que puedan participar. Un evento que va a tener una parte dura y académica y otra parte más performática vinculada a fotografía, arte y cine. Así que de esta manera doy inicio y le vamos a dar la palabra en primer lugar a Elisángela Batista, que desarrolló un texto de investigación junto a la profesora Ribeiro sobre los murales de Belo Horizonte como espacios de identidad y resistencia. Elisángela, todo tuyo. Rita, estás muteada. Ah, dice que no puede habilitar el sonido, sí. Agora foi. Olá, boa tarde para todos e todas. Agradeço aí a oportunidade. Estou num ambiente um pouco complexo aqui, mas vou fazer o possível aqui, né, para compartilhar com vocês. Agradeço, professora Verônica, professora Rita e todos aqui presentes, né, pela oportunidade. E vamos lá, né, vou dar início. Então, o nosso projeto. Chegou direitinho.
Bem, essa foi uma nossa proposta, né, do estudo do doutorado, em trabalhar, né, entender como que a imagem, né, ela impacta nesse lugar de acesso e de construção dessa cidade. Então, dentro desses movimentos, né, a gente precisa entender que, primeiro, as cidades são espaços coletivos, né? Então, tudo que a gente vê nos remete informação e essas informações, elas são construtivas, né, da maneira que nós experimentamos esses lugares e da maneira que a gente se relaciona e compreende melhor esses espaços. Então, a gente perpassou aí, né, um pouco sobre a ferramenta da pichação, que por muitos não é entendida, né? Ela tem uma expressão, ela tem uma voz, né, dessa minoria. A grande maioria das pessoas envolvidas no processo de picho são pessoas que estão buscando espaço, estão buscando voz, né? E usam dessas telas, que são as paredes, para trazer essa expressão, que assim, ela é tão importante, tão necessária para o entendimento, né, dos nossos espaços e como que a sociedade ela tem se relacionado. Mas a grande maioria não consegue entender, né, compreender a representatividade do bicho, né? Outra ferramenta que já tem uma relação um pouco mais amigável é o grafite, né? O grafite também é uma ferramenta de expressão muito importante, né, que acaba trazendo as informações, esses sentimentos, essa relação dos indivíduos com aquele espaço, né? A arte é uma arte muito interessante. E uma informação que é muito importante, que as pessoas costumam separar, né? Ah, pichador, grafiteiro. Na verdade, os mesmos que grafitam, eles também fazem o picho, né? Só que em momentos diferentes eles usam ali expressões, né, dos espaços de maneira diferenciada. Esse picho, esse grafite especificamente, ele é de uma região aqui de Belo Horizonte, que nós conhecemos como IAPI. E é um lugar que tem um fluxo muito grande de pessoas viciadas em crack. E conversando lá durante algumas entrevistas, uma dessas pessoas, né, que moram dentro desse prédio, desse conjunto, falou que como que a relação com o espaço mudou depois que houve esses grafites, né, que a prefeitura fez uma parceria e teve um dia de grafitar, vários grafiteiros foram para o espaço. E aquelas pessoas que são esses usuários que estão ali começaram a se relacionar de outra forma com o espaço. Achei isso muito interessante, muito importante nessa expressão da arte. E aí nós chegamos no muralismo, que na verdade é interessante porque as pessoas têm um olhar diferenciado para o muralismo. Ah, o muralismo já é normalmente, né, feito por artistas. Ela tem, sim, muitos deles são artistas das áreas das belas artes, né, de várias outras áreas, que usam dessa expressão. Geralmente são lugares autorizados, né, pensados para. Mas aqui nós vimos um movimento, não só em Belo Horizonte, mas em várias cidades, onde essas pessoas que estão aí na rua, os grafiteiros, os pichadores, encontraram nesse espaço o reconhecimento desse trabalho. Né? Inclusive, no nosso artigo, nós falamos um pouco sobre o Cura, que fizeram um trabalho muito interessante aqui em Belo Horizonte, com as empenas, né, trazendo aí os murais para esses espaços. Mas, né, voltando aí rapidamente, que nós vamos tratar isso também no nosso artigo, Belo Horizonte, ela já vivenciou isso em outras épocas, né? A gente vai observar historicamente que já se fazia, né, muralismo com artistas importantes, renomados, como nós vamos ter alguns espaços dentro do Parque Municipal, que foi feito por mural, por artistas. Mas em 1990, nós recebemos aqui, né, recebemos o sentido. Ele mudou para Belo Horizonte, o Demasier. E ele começou a fazer esses painéis gigantes, né, nas empenas dos prédios, ocupando aquele espaço que ele não tem vida,
né? A gente olha ali, mas e criando uma comunicação muito importante, que impactou muito nesses anos 90. Aqui é uma foto minha, inclusive, um vestígio, é o que sobrou, né? Ainda temos esses vestígios na cidade, são super importantes, né? Essa superposição, essas camadas que fazem com que você conheça e acompanhe essa história visual da cidade. E aí, né, ser breve mesmo, nos anos, né, nós vamos ter aqui o Cura, né, que vai resgatar esse processo aí nos anos, a partir dos anos de 2010 aqui, na cidade, né? Ele é um movimento popular, feito com pessoas que ocupam a cidade, e aí eles resolveram fazer circuito urbano de arte, em que, se inspirando, né, justamente nessas grandes empenas dos anos 90, eles começaram a fazer esses projetos. Aqui nós temos o Mirante da Sapucaí, que é uma rua cultural, que é muito importante para nós aqui. E a gente vai reconhecer aqui várias empenas, né? Vocês podem ver aqui os coloridinhos aqui, né? Essa aqui é uma das suas primeiras edições, e essas empenas, elas vão impactar bastante a cidade, inclusive algumas criando atritos sociais, no sentido com a própria sociedade. Quando eu falo atrito, nós tivemos uma empena aqui que um síndico, ele foi autorizado, né, são todos espaços autorizados, mas o síndico depois não concordou com o que foi pintado, né? E aí isso gerou um processo muito complicado, mas a gente vê uma intolerância com as informações, porque eu acho que eu, infelizmente, eu acho que eu não coloquei ele nesse projeto aqui, nessa apresentação, mas é uma pintura que fala do útero, né, que traz a vida, é uma mulher negra, né, uma mulher preta. Isso trouxe muita discussão para a sociedade, que as pessoas não conseguiam, principalmente essa pessoa que entrou na justiça, a compreender, né, essa relação, que são os espaços de linguagem. E aqui é a edição de 2020, né, que foi durante a pandemia, e usar, ao invés de ter esse espaço, né, que era aberto, geralmente tem os eventos, né, que as pessoas vão acompanhando, e aqui, como foi um período de pandemia, a internet se tornou essa janela. Outra pintura que deu muita polêmica é essa mãe com essas duas crianças, né, uma mulher preta com duas crianças, e eles questionaram, né, porque por causa do picho em torno, que o picho é criminalizado. Então aí vem aquela questão do ilegal, do legal, e no final a gente entende que essa ilegalidade está muito mais na forma que as pessoas observam, né, no seu preconceito e na sua relação com o espaço, do que realmente com o que é feito. Foi uma empena muito bonita, mas que passou também por essa polêmica, né, que eu falei anteriormente. E nós vamos ver que vários outros empenas também foram polemizadas, né? Tem uma também que são só de pichos, também foi polemizada. Mas a comunicação, ao mesmo tempo que teve essa polêmica, essa empena especificamente, as pessoas se encantavam, porque muitos se viam que representados nessa empena, né? Então, você tem ali uma família preta. Então, é uma representação muito importante da criança se ver, olha, mamãe, olha, né? E a gente vai ver outras empenas também, que eles fizeram a representação indígena. Então, é um movimento que traz essa democratização, traz essa apresentação e essa relação provocativa com o espaço urbano, que Lefebvre trabalha tanto, né, nos seus livros em relação ao espaço social. E aí, né, já encerrando, né, por causa do tempo, então, na visão aí do Milton Santos, né, cada lugar tem a sua maneira, né, de você trabalhar esse fenômeno urbano. E é muito importante porque você vai ver as influências do global, mas principalmente essa dimensão local. Porque quando nós olhamos para essas pinturas,
para todos esses essas representações do picho, do mural, né, dos movimentos, igual teve do Cury, e tem vários outros também menores que acontece aqui na cidade. Essa representação do local é a maneira que você vai provocar as pessoas, e as pessoas da sociedade, que são todos lugares também, a grande maioria estão numa região, que são regiões mais simples, né? São regiões que a gente chama de baixo centro, são regiões que precisavam dessa vida, né? Dessa cor, para serem, os espaços serem ocupados e serem restabelecida ali uma relação com essa cidade. Então, a comunicação ela vai se estabelecer, né, nessas duas dimensões aí. E a construção de pertencimento, que é tão importante aí com o espaço urbano. Bem, acho que eu queria agradecer aí a todos e todas, né? Aqui estão meus contatos. Eu acho que eu consegui falar no tempo, porque eu pensei, meu Deus, eu vou dar conta. Acho que dei. Muito obrigada, Verônica. Muy Obrigada. Oi. bien, en tiempo, felicitaciones. Muchas gracias por tu presentación. Le pido al resto de los asistentes que anoten las preguntas que tengan y al final vamos a hacer un espacio de debate. Así todos pueden hablar en su tiempo y después queda un gran espacio para conversar entre todos y enriquecernos con preguntas, respuestas y debates. Muchas gracias, Lili. Y ahora le vamos Obrigada, a eu que dar al agradeço. Por favor. Vamos a darle el lugar a Hiparcio Rafael y a Celso Skaleski, que van a hablar sobre negociando con las incertezas, promoción de diálogos generativos en el contexto urbano. Buenos días, voy a comenzar un poquito hablando en un español, un portuñol, y abro esta presentación, mas luego enseguida Hiparcio va a continuar porque es una pesquisa que él desenvolvió y sobre a mi orientación. Bom, lo que nos interessa acá es comprender cómo la ciudad puede, que posee un conocimiento, cómo podemos trabajar este conocimiento por medio del diseño, cómo el diseño puede nos ayudar para construir nuevas soluciones. La palabra soluciones no es muito bem aplicada, porque pensamos que não existe uma solução, mas muitas soluções, porque vivemos os problemas de la ciudad são problemas complexos, e partimos del presupuesto que el diseño puede ayudar para construir novas opciones para trabalhar esses problemas, entre aspas. Bueno, paso la palabra para Hiparcio, que va poder explicar mejor que yo. Ok, gracias, Celso. Buenos días. Estar en portuñol, si no me hago bien, por favor, démelo, que ya cambio para portugués. Pues bien, muchas gracias por esta oportunidad y pues, compartir con vosotros este artículo, que tiene como proposición, ¿no? Un desafío, una temática de negociar con las incertidumbres, con la intención de proponer proyección de artefactos para la generación de conocimiento cuando de lo tratamiento de problemas en las ciudades. Déjeme ver si cambio el slide. Sí. Tenemos como background, ¿no? De esta explanación que las ciudades tienen problemas cada vez más complejos. Nitidamente mais incertos, tipicamente amplificados por o constante aumento da concentração urbana. Temos como background também que
los problemas sociales tienden a ser más complejos, más inciertos que problemas tradicionales, por así decir. Son problemas de una naturaleza un poco más difusa, que tiene sus contornos no exactamente, precisamente definidos, o que por sí ya es un desafío grande. E por si temos uma oportunidade de instituir um enfoque mais exploratório, guiado por el aprendizaje que temos por si, então, la generación de conhecimento, né? Cada cidade é criativa e portadora de conhecimentos, por certo, a cambiar por seus valores, credos, antecitudes, históricos, enfim. Hicimos uma análise detalhada do processo de desenho a partir do método de vinculação. Não sei se em espanhol vinculação representa bem, mas linkografia. Linkografia. Então, utilizamos, né, esta metodologia como forma de fazer uma análise do processo de projetação. Bueno, como resultado, se propõe aqui, então, um processo de desenho de artefatos para a criação de conhecimento. É obrigado, creio, pero hicimos êxito, sim, professor Celso. Então, esse artefato é, na prática, cinco perspectivas, né, como assim denominamos, de compromisso e interação, contexto e compreensão, canalização de ideias, formato, aplicação. É uma carta que é como um wild card, né? Assim, um bufão, um comodín, enfim, um joker, né? Bueno, para este trabalho, então, trabalhamos a partir de uma perspectiva de que teníamos workshops com designers, especialistas, expertos e designers não expertos exatamente, trabalhando em conjunto, né? E teníamos três momentos claves. Um momento de projetação, efetivamente, de um artefato, que em um segundo momento tínhamos um outro grupo para a aplicação desse artefato, trabalhando para tratar um problema complexo em uma cidade. E, por fim, um terceiro momento, onde um outro grupo, comigo, o professor Celso e outros expertos, para ser uma avaliação desde o processo de projetação, e também da forma como esse artefato se põe em aplicação efetivamente. E hicimos três ciclos completos. O primeiro ciclo permitiu, né, a projetação de um cultural probe, que aqui foi num formato digital, um perfil de Instagram, onde os designers então trabalharam a partir de que os participantes do segundo grupo pudessem fazer, né, a geração de conhecimento a partir de imagens, música, outros formatos mais livres, mais suaves, explorando os cinco sentidos. Então, segunda-feira, perdão, Monday, se trabalhou no sentido visual, Tuesday o sentido tátil, e se cada dia da semana, um dos cinco sentidos, e todos proponiam imagens e serão comentários em imagens de outros, assim trabalhando para a geração de estratégias para as. No segundo ciclo, no segundo projetação, temos aqui um outro tipo de artefato, mais tátil, material, mais físico, que tem um nome de cubo especulador generativo. Cada face desse cubo tem questões, perguntas capazes de provocar os designers a pensar, proponer, intuir, externalizar opiniões e ideias, das mais tímidas às mais arrojadas. Sci-fi e outras, podemos dizer, pouco tradicional. E um segundo, e um terceiro grupo, um terceiro ciclo, que foi uma tábua de derruego. Então, aqui cada avance ou retrocesso
Tenía una pregunta, un instante de pensamiento sobre la temática, y así todos los participantes tenían que pasar jugando, pero a cada avance o retroceso, traer una nueva idea, traer una nueva proposición para la cuestión de ese tratamiento. Pero, contudo, la temática de este artículo no es lo artefacto en sí, y lo proceso de proyectación de este artefacto. Entonces, hicimos una análise con utilización de lincografía, son imágenes reales, ¿no? Dos ciclos 2 y dos ciclo 3, donde hicimos una avaliación de cada movimiento hecho en cada uno de esos dos ciclos de proyectación. Y esta metodología se propone entonces hacer una relación o intentar perceber una conexión, interrelación de un movimiento con todos los otros, lo segundo con todos los demás, y así sucesivamente hasta que se analice cada uno de los movimientos. Entonces, lo primero tenemos aquí un 72 movimientos. Y lo tercero ciclo de proyección, 97 movimientos. Estos colores y estas marcas son parte del análisis para que podamos cuáles son los movimientos más críticos, críticos en el sentido de más impulsionadores, más propositores, ¿no? De nuevas ideas, de nuevos conocimientos. Bueno, como resultado de esto, estas análisis, hicimos entonces la proposición de un framework o aquí un conjunto de cartas que tiene cinco perspectivas claves para apoyar los designers expertos o no expertos o trabajando conjuntos, como sea, para que entonces se proponen ideas. Se genere conocimientos cuando lo tratamiento lo combate, por así decir, de problemas complejos en ciudades, que típicamente ciudades con problemas sociales tienen, ¿no? Una característica más compleja do que tradicional. Bueno, la primera tarjeta entonces explora la cuestión de compromisos y cómo involucrar los actores. ¿No? Y tener una identificación con aquel tema, y cada tarjeta tiene, en el lado opuesto, en su verso, ¿no? Dicas, recomendaciones, sugerencias de cómo hacer las actividades correspondientes a estas cartas. Importante decir que cada cartón, esto no es una orden cerrada, es libre, pueden cambiar, misturar, volver a uno o a otro a como si fuese un juego creativo, pero serious play, ¿no? Entonces, la intención es esta. Un otro punto clave es cómo apoyar la mejor comprensión y entendimiento del tema en cuestión, del problema en cuestión. Es posible que diferentes actores, diferentes personas tengan una comprensión, una visión, un entendimiento o una sensibilidad diferente para el problema en cuestión. Entonces, ¿cómo proponer pelo menos un nivel mínimo común al grupo? Y ahí, una vez más, con sugerencias y recomendaciones. También, ¿cómo este grupo puede externalizar sus ideas? Puede hacer como un esfuerzo de esfumar sus ideas, ¿no? Esto a visualización, a comprensión de pares, ¿no? Y una cuestión también importante con relación a artefactos, ¿no? Pensar en qué formato, qué forma, qué tecnología o qué elementos este artefacto, ¿no? Podría tener, teniendo en consideración la temática del problema, el perfil de los actores y también formas de aplicación. Pero como un diseño estratégico tenemos la intención de un proceso más abierto, más acogedor, tenemos también una carta que llamamos de Coringa o Buffon o Wildcard, que este grupo de designers puede proponer otras perspectivas, no una sola
quantas outras perspectivas assim percebe como importante e necessária para desarrollar atividades. Bueno, assim temos a apresentação, né, de um processo de desenho para a confecção de artefatos para geração de conhecimentos, e este é resultado da análise do processo de desenho dos designers, então, que foram invitados a colaborar com esse trabalho. Tivemos 9 momentos, né, de trabalho, 3 de desenho, 3 de aplicação e outros 3 de análise. Para finalizar, então, algumas rápidas considerações, né? Primeiro, que cremos que cada cidade é criativa, né? Hasta certo ponto, variando em cultura, crenças, valores. Bueno, isso se mostrou muito presente, né? A crescente concentração urbana põe novos ou maiores desafios, né? Ponendo mais complexidade em los problemas em las cidades, né? O método de lincografia foi muito importante por permitir uma análise mais menuda, detalhada do processo de conversação generativa entre os designers, né? E percebemos também que a percepção de produção, de produtividade destes grupos, não pode ser meramente ativa, numérica, número de ideias, por exemplo, e sim tem uma forte consideração com relação à forma de relação, interação entre os desenhadores e também os argumentos, a qualidade delas ideias, se assim dizer. Artefatos desenhados, né, podem funcionar como fumador de ideias e argumentos. Essa é uma intenção importante, né, de que um artefato promova a explicitude do conhecimento tácito. É um desafio muito, muito, muito grande, pero se viu prático aqui, foi muito bueno. E, por fim, para encerrar, que ter uma carreta, né, Joker, é muito importante para que tenhamos um processo aberto que dê bem-vinda a novas ideias, surpresas, elementos por vezes mal controlados, pero em um processo criativo tenhamos condições de assim a ser um acolhimento, né, uma bem-vinda a novas ideias. De momento é isto. Muitas graças por permitir compartilhar com vocês este artigo, que para nós, me e Celso, é muito importante, e graças uma vez mais. Gracias. Gracias, Celso y Parcio, por la presentación. Eso de que iba a ser en un porteñol fue solo humildad porque tu español es perfecto. Así que estuvo Muy genial. gentil, gracias. Bueno, muchísimas gracias. Anoten las preguntas porque al final vamos a hacerle consultas sobre el trabajo que desarrollaron. Y ahora le vamos a dar el lugar a Gabriel Galina, Giorgi y a Fabricio Farías Tarouco, que nos van a hablar sobre la reconfiguración del ritmo de las ciudades. Bien. ¿Lo ven? Sí. Sí, perfecto. Bueno, entonces, buen día a todos. Hola a Verónica, un oi a Rita y un salve a Celso, que fue mi profesor, muy querido, una gran inspiración. Yo soy Gabriel y hoy voy a hablar sobre la reconfiguración de los ritmos de la ciudad. Esse artigo foi escrito por mim e pelo Fabrício Tarouco, como parte das reflexões da minha tese de doutorado em design na Unicinos, que ainda está em andamento. Posso dizer assim que uma cidade ela pode ser definida de várias maneiras, mas o nosso estudo aqui ele foca no aspecto social, segundo a visão do Henri Lefebvre, que descreve a cidade como a projeção da sociedade sobre um lugar. Então, ou seja, a cidade reflete as características, as necessidades e valores dos seus habitantes, mudando conforme essa mesma sociedade muda. A gente sabe assim que no pós-guerra a sociedade se concentrou em reorganizar as cidades para torná-las mais funcionais, com zonas separadas, um tráfego mais intenso, e muitas vezes ignorando a dimensão humana, como alertava já a Jane Jacobs.
Então, agora, com uma sociedade cada vez mais acelerada, a discussão acaba evoluindo para a qualidade de vida urbana, abordando conceitos como micromobilidade, cidades inteligentes e também a modulação de ritmos. As cidades, elas diferem em vários aspectos, especialmente no ritmo das suas dinâmicas, e a gente percebe que grandes metrópoles têm atividades mais aceleradas que aquelas cidadezinhas do interior. Isso não é por acaso e tem a ver com essa sociedade acelerada. Nas cidades, a gente percebe aquela falta de tempo, né, associada àquelas demandas mais emergentes e à produtividade que é cada vez mais otimizada. Como é que é? Acho que, deixa eu ver. Lipovetsky, né, fala que a obsessão com o tempo é uma característica da sociedade hipermoderna. E outro filósofo alemão chamado Hartmut Rosa, que destaca que a aceleração tecnológica e o ritmo de vida acelerado contribuem bastante com isso. A própria ONU, né, e a Organização Mundial da Saúde recomendam que as cidades revisem as suas dinâmicas para melhorar a qualidade de vida. Então, nessa linha, nós identificamos três movimentos importantes que relacionam qualidade de vida à modulação do ritmo das cidades. Primeiro é o movimento Slow City, que promove um ritmo mais lento, inspirado pelo slow movement e que valoriza atividades calmas e respeito às tradições locais. Esse movimento aí, ele já tem aí quase 300 cidades e mais de 30 países que o adotaram, incluído aqui no Brasil a cidade de Socorro, que fica no interior de São Paulo. Outro movimento é o Active Design, que é surgido nos Estados Unidos, que incentiva aí um ritmo mais ativo ao promover atividades físicas ao ar livre. Cidades como Nova York e Amsterdã, né, já implementam esse modelo, que foca na criação de infraestrutura para estimular a atividade física. E, por fim, o movimento Cidade de 15 Minutos, que é criado pelo urbanista Carlos Moreno, que propõe que todas as necessidades diárias sejam atendidas a 15 minutos a pé ou de bicicleta, reduzindo aí a dependência dos carros. Esse conceito, ele ganhou muita força, né, durante a pandemia e já está em prática em cidades como Paris. E basicamente visa uma vida urbana mais centrada nas pessoas e nas proximidades dos serviços essenciais. Então, as cidades, elas são estruturas complexas, né, em constante transformação, estão inseridas em contextos socioculturais igualmente complexos. Então, para articular tantas variáveis, é preciso uma visão estratégica que a gente entende que pode ser entregue pelo design. Então, o design estratégico, ele ajuda a compreender e traduzir diferentes pontos de vista, né, promovendo soluções colaborativas e mais coesas. E o primeiro passo para isso é entender o contexto da cidade. Em seguida, é fundamental envolver a comunidade na criação das soluções por meio aí de um processo de cocriação. Além disso, se sugere, né, utilizar cenários, né, para estruturar problemas de projeto, evidenciar esses conflitos e incluir diversos atores e comunidades nas discussões. O designer, ele pode atuar assim como um facilitador, né, organizando todo esse processo criativo e explorando divergências para direcionar convergências. Então, esse diálogo e colaboração entre os atores são importantes para modular e equilibrar o ritmo de vida nas cidades, resultando aí em soluções que as reconfigurem e melhorem basicamente a qualidade de vida urbana. Então, a proposta é equilibrar o tempo cotidiano dos habitantes e as dinâmicas urbanas. Segundo o urbanista Janguel, cidades saudáveis têm políticas de saúde pública que são abrangentes, né? Isso, na nossa opinião, deveria incluir também a modulação dos ritmos urbanos. Então, o design urbano, ele deveria lidar, assim, com características físicas da cidade para promover oportunidades estéticas e comportamentais. Então, reconfigurar visa transformar, né, os espaços públicos para que transformem comportamentos, estimulando aí interações e promovendo bem-estar através de atividades ao ar livre, né, predominantemente, como sugerem aí os movimentos Slow City e o Active Design. Também não dá para deixar de fora a mobilidade urbana, que é outro ponto relevante, e soluções como o movimento Cidade de 15 Minutos são alternativas para promover essa modulação. Para concluir, reconfigurar os ritmos urbanos significa modular esses ritmos, né? Hora acelerando, hora desacelerando,
E isso envolve entender o que é fixo na cidade, como a infraestrutura, os edifícios e as ruas, e aquilo que é fluxo, que são as dinâmicas das pessoas dentro desse contexto. Então, através desses processos criativos e projetuais do design, é possível estabelecer estratégias eficazes para essa modulação. Eu agradeço a atenção de todos, eu peço desculpa pelo ritmo acelerado, né? Eu tentei modular a minha apresentação aqui para ela não cansar vocês. E eu deixo abaixo aí o meu contato, caso desejem mais informações. Era isso aí. Muito obrigado. Muchas gracias. Muchas gracias, Gabriel. Muchas gracias también por el respeto del tiempo y se entendió perfecto, estuvo clarísimo, así que muchísimas gracias. Le vamos a dar ahora el espacio a Anderson Horta y Pedro Damas, que van a hablar sobre diseño y tecnología en la ciudad, el impacto de la morfología de un dispositivo individual de notificación sobre la seguridad de las personas residentes en zonas de riesgo. De rompimiento de barreras, ¿no? No, represas, perdón, ahí Listo. está. Represas, me falló la traducción, perdón, ahí, represas. Todo tuyo, Pedro. Boa tarde a todos, primeiramente. Queria agradecer também a oportunidade de falar com você sobre esse projeto que é tão especial para a gente, né? Em coautoria com o professor Anderson Horta, e a gente vem representando a Universidade do Estado de Minas Gerais. E eu vou pedir um segundo só para compartilhar minha tela, para eu conseguir apresentar para vocês. Vou pedir licença também para falar em português, dada a minha limitação do espanhol. Acho que agora. Todos conseguem ver minha tela? Esse artigo leva o título de Design e Tecnologia na Cidade, né? A gente fala sobre os impactos da morfologia de um dispositivo, que é esse que está na tela, na percepção das pessoas, de cidades que foram afetadas, né? Por enchentes e principalmente em detrimento em decorrência, na verdade, de eventos de rompimento de barragem, e que perderam muitas, tiveram diversas perdas materiais e pessoais, e causou um grande impacto no país inteiro. E isso acontece com certa relevância, na verdade, muita relevância no estado de Minas Gerais, já que é um lugar que possui diversas barragens com risco de rompimento. Então, isso justifica o escopo desse trabalho, que gira em torno desse dispositivo, e a gente vai falar sobre a percepção que ele gera a partir da sua morfologia, da sua forma, e dessa demanda, né, de pesquisa em cima desse tema tão importante que é o rompimento de barragens, principalmente em decorrência ali do último evento que a gente teve bastante grave, um incidente com o Córrego do Feijão em 2019, onde a gente teve muitos impactos gerados a partir disso. Então, a CEMIG, que é a companhia, né, de energia elétrica de Minas Gerais, providenciou esse projeto que reuniu diversos profissionais, incluindo eu e o professor Anderson, para desenvolver um dispositivo que ajudasse as pessoas a serem alertadas sobre um risco de rompimento de barragem. Só que esse objeto teria que ter, né, ali abarcado em sua concepção, a ideia de segurança, para minimizar os impactos, principalmente psicológicos, nessas pessoas, né? E aí, para isso, a gente utilizou um referencial teórico, onde a gente discute os arquétipos, né, do SUD, as propostas de design do Vergante, o design retrô, que vai ser explicado daqui a pouquinho, do Reynolds, e a relação das pessoas com a cidade, né? Já que esse é o tema central do Bauman. E aí, as cidades envolvidas ao longo dos anos de 2020 e 2022, né, que foi o período em que essa pesquisa aconteceu, foram Carmo do Cajuru e Piau. E aí existe, na verdade, uma mancha onde a Defesa Civil delimita uma mancha regional mesmo de risco de rompimento. Essas pessoas que estão dentro dessa mancha possivelmente seriam atingidas por um da mesma maneira que no Córrego do Feijão aconteceu ali, né?
Então, eles delimitam essas regiões para as pessoas ficarem mais alerta. Isso gera um pânico. E fizemos entrevistas, visitamos as casas, entrevistamos essas pessoas para saber a percepção dela acerca da cidade, e como elas se sentem diante desse risco, e para entender como projetar para essas pessoas, principalmente. E um dos critérios foi a confiabilidade, né? 90% de margem, 90% de confiabilidade com 10% de margem de erro. Os critérios de inclusão, essas pessoas deveriam residir, né, morar nessa região há pelo menos 5 anos, serem adultos e sem comprometimento cognitivo. E as entrevistas aconteceram primeiramente ali de forma semi-estruturada, através de preenchimento de formulários. A gente visitava essas casas e essas pessoas preencheu esses formulários para a gente de maneira a nos dar muitas informações acerca do contexto social delas. E aí, logo depois, dedicamos um tempo extenso para projetar esse produto, esse artefato, que no fim das contas teve 4 versões. Demos os nomes, códigos, né, para essas versões, e cada uma delas levava um arquétipo objetual para que a gente pudesse perceber de que maneira eles eram recebidos por essas pessoas, e então decidi qual deles seria utilizado no fim das contas. A gente teve um modelo que era o retrô, baseado num arquétipo de televisões da década de 1950, passando ideias de nostalgia, familiaridade. O sentinela, que era um arquétipo de periscópio, mais austero, mais sério. O alarmista, tentando passar uma ideia de urgência, de que a coisa vai acontecer mesmo, e enfim, no arquétipo da sirene. E o pet, que era um arquétipo de antena, de guarda, como se aquele objeto estivesse vigiando de forma confortável e mais agradável o cenário em sua volta. Isso tudo foi uma construção conceitual e foi refletido em forma, e as pessoas tiveram percepções diferentes da que a gente esperava, mas também percepções que corroboraram com a nossa proposição. E aí, nas falas, né, dos entrevistados, a gente teve o modelo retrô como mais votado, portanto definindo dali para frente que ele seria o modelo final, mas algumas observações podem ser levantadas acerca do que eles responderam. Por exemplo, no retrô, foi muito remetido à familiaridade, e que parecia uma TV antiga, que era bonito e familiar, e ajudava a não trazer a ideia de pânico. Já no Sentinela, ele parecia mais fácil de usar, a visibilidade era melhor também, mas parecia um computador e também parecia mais confiável. Já no Alarmista, gerava tensão, apesar de falarem que ele parecia ser mais bem arrumado, parecia também que ele demonstrava mais alerta, como um alto-falante. Então, isso poderia demonstrar a sensação de tensão mesmo. E o pet, por fim, o mais ambíguo, que apesar de no intento do projeto ele pa tentar parecer mais simpático, obtivemos respostas em que ele era menos simpático. Parecia um celular gordinho, ou lembrava um rádio antigo, portanto antiquado, parecia uma antena mesmo, mas de uma maneira pejorativa. Então, nós que projetamos, né, acreditamos no início que o pet seria o mais bem votado, mas na verdade ele teve o maior índice de reprovação. E aí, por fim, já adiantando aqui as considerações, nós percebemos esses efeitos reversos, né, no intento da proposta. Por exemplo, o pet foi visto como antiquado. Os arquétipos foram também eficientes, né, no sentido de que a assimilação, por mais que não tivesse sido linear, ela foi congruente com o que propusemos em forma. As teorias apresentadas, né, a respeito do design retrô se mostraram eficientes, porque no fim das contas o DIN, né, esse objeto que a gente deu o nome de Jean, comunicou segurança, de acordo com as falas dos próprios habitantes locais. E o retrô, nesse sentido, não é considerado antiquado, pelo menos no contexto dessa pesquisa. Na verdade, ele trouxe a ideia de segurança, familiaridade e conforto visual e até emocional das pessoas daquelas duas cidades, né? As duas tiveram resultados muito similares.
E a conexão entre austeridade e eficiência também foi atingida, no sentido de que, mesmo que o modelo Sentinela não tenha sido o escolhido, ele transmitiu as ideias que gostaríamos que ele transmitisse. Mas essas populações ali preferiram o conforto, a familiaridade, a austeridade e eficiência. E, por fim, essa iniciativa segue em frente. A ideia é que ela seja disseminada por todo o estado de Minas Gerais, nas centenas de municípios que nós temos por aqui. E a comando da CEMIG, que é a empresa de energia elétrica que está comandando esse projeto, né? E em parceria com outros profissionais. E aí eu aproveito para registrar os agradecimentos, principalmente à FAPEMIG, que viabilizou esse projeto, né? Junto com a CEMIG, a Pró-Reitoria de Pesquisa da UENG, e também pelo apoio da Defesa Civil, que nos ajudou com as casas, a distribuição dos jeans, né? E também ao grupo de pesquisa, Design e Representações Sociais, que é o qual faço parte, junto com o professor Anderson, com a professora Rita, Michele, que também está nos assistindo, e vários outros pesquisadores. Eu vou aproveitar só mais um minutinho para mostrar algumas imagens desse projeto, que fazem sentido dentro da pesquisa. Aqui a gente tem a gente distribuiu, né, na verdade, nas casas e nas escolas também, um jean, um manual, e aqui é uma adolescente vendo o manual, então demonstra aí o impacto que foi gerado, né, da percepção. Eles recebiam e ficavam pegando, olhando e percebendo ali de alguma maneira aquele objeto. E também a gente teve momentos em que a gente apresentava, né, as características do jean para as pessoas, para elas entenderem como usar. Então, tinha uma equipe de psicólogos, de engenheiros, de assistentes sociais também, e designers, no caso eu fui também a campo, para explicar para essas pessoas e entender também. Essa percepção do designer, do contexto, é muito importante. Então, esses são alguns registros, e eu termino essa apresentação com essa fala. Muito obrigado. Deixa eu voltar para a tela aqui. Muchas gracias. Ahora le vamos a dar la palabra a Gabriele Lana Linares y a Katia Pego, que van a hablar sobre el análisis de los desafíos de gestión de una unidad de conservación por medio de estrategias del diseño. Todo suyo. Boa tarde a todos os presentes, vocês me escutam bem? Então, vou compartilhar minha tela com vocês. Deixa eu ver se consigo compartilhar. Vejo qual vocês têm apresentação, me escutam bem? Ainda não está aparecendo, né? Deixa eu ver o que eu posso fazer. Me digam, por favor, se vocês veem a apresentação. Não? Deixa eu ver o que eu posso fazer. Bom, vejam se. Deixa eu voltar aqui no Zoom, para ver se agora vai aparecer. Eu não estou conseguindo voltar na tela. Vocês conseguem? Vamos ver agora. Se a gente tiver uma dificuldade aqui para abrir o PDF, o arquivo em PDF, eu posso enviar para algum de vocês que pode abrir, por gentileza. Não estou conseguindo abrir aqui. Professora Verônica, professora Rita, alguém que consegue me ajudar? Porque eu não vejo aqui a. Verônica teve que dar uma saída agora.
Professora Rita, eu não vejo aqui compartilhar tela, eu não vejo a possibilidade. Deixa eu te ajudar, né? Tá, Tem, por é o favor. share screen que tá, é o verdinho aí embaixo na sua tela, Gabriele. Acho que agora eu vou conseguir porque tinha uma questão de permissão aqui. Vamos ver se agora vai aparecer. Compartilhar tela. Aí, Certo? beleza. Certo. Ótimo. Obrigada, professora. Desculpa aí esse tempinho, mas eu não imaginei que havia uma permissão aqui do computador que eu precisava fazer. Enfim, esse artigo que nós enviamos para o caderno 209 foi escrito em parceria com a professora Kátia Pego, e ele foi a base teórica que deu início à minha entrada, ao meu projeto de pesquisa de entrada no doutorado em design da Universidade do Estado de Minas Gerais, da UEM. E, assim, de forma sintética, de forma resumida, a nossa intenção era entender dentro do campo do design ferramentas e abordagens que pudessem contribuir para que as unidades de conservação minimizassem ou enfrentassem assim, os desafios de gestão que enfrentam desde quando esse modelo preservacionista foi instituído no Brasil no ano 2000. Então, a legislação brasileira, datada desse ano, que define unidades de conservação, ela traz um ponto aqui que eu destaquei em rosa, que é o que a professora Marta Irving chama de, que deu margem ao que a professora Marta Irving chama de equívoco de interpretação do papel das unidades de conservação. Porque como são instituições ou espaços territoriais instituídos pelo poder público, geralmente eles são impostos, em alguma medida, para a comunidade local, e aí essa comunidade passa a se sentir excluída dos processos, tanto de preservação quanto do dia a dia, da realidade daquele espaço territorial, e ele deixa de fazer parte do cotidiano dessas pessoas. Então, esse foi um dos desafios que o IBAMA, o órgão responsável na esfera federal por essa institucionalização, percebeu numa publicação de 2015. Embora essa publicação tenha sido feita há 9 anos atrás, a gente que está presente no dia a dia dessas unidades de conservação percebe que eles ainda se mantêm. E aí, desafios como orçamento insuficiente, questões de vigilância e proteção, de uso público, questões de consolidação territorial, recomposição do quadro de servidores, relações com a comunidade científica, além daqueles que eu já citei, a aceitação da existência da unidade de conservação pelos atores locais. Esses são os desafios que essa publicação identificou dentro do que eles chamaram de árvore dos processos gerenciais de uma unidade de conservação. Então, tendo contato com esses detalhes mais específicos da gestão desses espaços territoriais, a nossa ideia era identificar no campo do design ferramentas ou estratégias que pudessem contribuir para a gente olhar para esses desafios de uma forma mais ampla e que pudesse intervir ou colaborar positivamente com tanto com a gestão da unidade, da determinada unidade de conservação, quanto com a comunidade do entorno. Daí nós chegamos a ver, por exemplo, consegui, a ver, de acordo com determinado desafio, certas abordagens ou ferramentas do campo do design que convergiam de alguma forma. Então, a gente percebeu que, como essas unidades de conservação da esfera federal no Brasil, elas são instituídas em 3 esferas diferentes, né? Tanto federal, estadual, quanto municipal. E aí nós temos a possibilidade, digamos assim, de ter acesso a vários dados relacionados
a gestão através do sistema de monitoramento denominado SANGE. É uma espécie de um site que fica disponível para que qualquer pessoa possa acessar. E aí, essa base de dados ela pode alimentar, por exemplo, processos de design thinking ou o processo de mapeamento de atores, ou analisando pela perspectiva territorial, a gente pode considerar essas unidades de conservação enquanto espaços de convergência, como dito pela escritora, professora Lia Krukken. A gente tem também pontos convergentes interessantes com certas especificidades do design de serviços. Então, a gente conseguiu perceber dentro da teoria do design certos caminhos que podiam nos levar a investigar melhor cada um desses desafios e a poder colaborar com esses atores do processo de gestão de unidade de conservação para, se não saná-los, pelo menos minimizar e ver esses desafios de uma forma um pouco mais ampla, um pouco mais integrada ou sistêmica, uma palavra que a gente usa muito também em certos campos da teoria do design. E aí, vou clicar aqui para alterar o slide. No, nas considerações finais desse nosso estudo, do estudo que publicamos, a gente deixou um indício importante assim do caminho que esse estudo agora segue dentro do doutorado em design da UENG. A gente vem seguindo um caminho teórico que percebeu que, mesmo que a gente tenha essas várias abordagens e ferramentas de design são diversificadas e que podem atuar mais sensivelmente para resolução, enfim, de determinados desafios, o fio condutor, ou seja, a base dessa nossa relação ou da relação do designer, do campo do design de forma geral, com a realidade das unidades de conservação, tem que ser orientada por uma perspectiva cultural e uma perspectiva política. Então, por mais que a gente escolha ferramentas ou estratégias de atuação e intervenção pontual, é preciso que a gente dê um passo atrás enquanto acadêmicos e, no meu caso especificamente, como membro da comunidade que pretendo atuar no como universo da minha pesquisa. É preciso entender melhor essas relações entre o território, o patrimônio e a comunidade. E agora, de posse, a partir do momento em que esse estudo já tem sido realizado, aí, digamos que há quase 3 anos, já foi possível que a gente veja que o nosso ponto de vista, ou que o nosso ponto de partida, ele tem que ser orientado por elementos do design mais profundos, assim. E aí emergiram conceitos, na minha pesquisa hoje, que está na parte teórica, emergiram conceitos como conservação colaborativa, como design antropologia, como questões de autonomia, até mesmo a questão de como a gente pensa território, patrimônio e comunidade, os elementos que hoje a gente chama de humanos e os que alguns autores chamam de mais que humanos. Então, essa relação é mais profunda do que determinadas intervenções pontuais. E hoje a gente percebe que é preciso ter esse cuidado até para que o enfrentamento desses desafios ele não seja visto como algo também pontual. É uma coisa que faz parte da realidade dessas unidades de conservação, esse diálogo, eventuais conflitos, enfim, é preciso repensar as linhas que foram traçadas num primeiro momento, foram linhas territoriais, né, de proteção, mas que hoje elas precisam ser, como alguns autores mais específicos do design antropologia dizem, elas têm que ser um caminho caminhado em conjunto, né? Então, hoje a gente procura subsídio teórico para orientar esse caminho mais horizontal, digamos assim, entre esses atores e entre todo o processo de forma geral, né? Tentei sintetizar ao máximo a nossa proposta. Deixo o meu agradecimento à CNPq e ao CAPES, à Universidade de Minas Gerais, professora Kátia Pego, professora Marcelina Almeida, professora Rita Ribeiro,
E deixo aqui os contatos, caso depois vocês queiram saber um pouco mais do que a gente tem feito nesse sentido. Obrigada. Obrigada, Gabriele. Agora a gente vai continuar com, só um momento, com a Paula Quinô, Gisele Safari, Edson Carpinteiro, Design, Gênero e Sociabilidade Urbana no Baixo Centro de Belo Horizonte. Tá? Uma palavra a vocês. As joias estão me ouvindo? Sim. É, eu quero primeiro, claro, agradecer a oportunidade de mostrar, né, o trabalho da gente aqui nesse espaço. Eu vou tentar compartilhar a minha tela também. Compartilhando. Está aparecendo. Tá? Bom, então, eu sou doutoranda na Escola de Design da UENG, sou orientada pelo professor Edson, pelo professor Gisele. A gente escreveu esse artigo, que é Design, Gênero e Sustentabilidade Urbana, no Baixo Centro de Belo Horizonte, que na verdade é uma parte, né? Da minha tese, no processo de construção da minha tese. A gente procurou investigar como é que a atuação do design de ambientes pode impactar, imprimir identidade, inovação social e acolhimento para as mulheres em lugares de públicos, né? Então, a gente passou pelo design dentro da sua função social, no gênero, nas construções desse ser feminino e na sociabilidade urbana, entendendo que a violência contra a mulher é uma prática social que está estruturada. Nosso recorte foi aqui no Brasil, no estado de Minas Gerais, na cidade de Belo Horizonte, na região que a gente tem aqui na cidade de Belo Horizonte, denominada de Baixo Centro. Foi uma reflexão teórica, com revisão de bibliografia e a coleta de dados a partir de uma observação direta desses contextos. Então, a gente estruturou em cinco tópicos, na introdução, nas considerações finais, e eu vou falar um pouco sobre cada um desses tópicos. O primeiro, que seria os contornos do feminino, a gente precisou de ir atrás de várias autoras para entender a complexidade desse ser aí, desse ser mulher. Então, desde lá da Beauvoir, quando ninguém nasce mulher, torna-se mulher, até as relações de poder que são estruturadas numa cultura de base patriarcal, onde a mulher quase sempre aparece como submissa, o que gera misoginia, abuso, feminicídio. E a demora nessa consciência de uma humanidade feminina, como que ela aconteceu. Mais para frente, tornar-se mulher a partir da aprendizagem de posturas, entendendo que mulher é quem se identifica como mulher, quem se entende como mulher, mas sempre numa construção e uma forma de tentar se expressar socialmente. Só que a gente percebe que isso tudo está sempre marcado por pautado por um marcador social simbólico que muitas vezes gera discriminação, gera segregação. E é aí que essa perspectiva, desse olhar alargado do design, começa a fazer sentido. Então, a gente parte para um outro tópico, onde a gente define o design primeiro, toda uma conceituação de design, né, nesse organizar, dessa bagunça do mundo industrial, e como foi se desdobrando, e se aproxima do design de ambientes, como essa disciplina que atua diretamente na significação dos espaços, transformando esses espaços em lugares, muitas vezes com foco na experiência, na identidade. Depois a gente passa pelo design social, que é o que tenta responder essas necessidades, né, de quem se encontra em insegurança social, e tudo isso entendendo que pode impactar na cidadania, em termos de diálogo, de troca, porque o espaço urbano contemporâneo, ele está muitas vezes pautado ou pela inclusão ou pela restrição. E a gente vai desdobrar esse pensamento dentro de um terceiro tópico, que é a sociabilidade urbana, território, mulher, onde a gente entende que as escolhas projetuais, elas nunca são impunes. Quando a gente tem revitalização de espaços sociais, né, da cidade,
Isso pode levar a uma expulsão intencional dos grupos mais vulneráveis, naquele processo que a gente chama de gentrificação. Então, aquele discurso de modernização, de higienização, de beleza, muitas vezes está ali pautado ou ladeando uma demarcação de território. E nesse contexto, a mulher ainda aparece como um ponto de vulnerabilidade. Porque se a gente vai nas diferenças, nos símbolos, se a gente busca lá o assédio, as formas em que ele acontece nos espaços públicos, a gente entende que não tem um espaço seguro realmente para a mulher. Como é que é esse espaço seguro? Qual que é esse espaço seguro? Ele vai existir em algum lugar? Porque as mulheres quase sempre elas estão em desvantagem nessa busca, nessa disputa pelo território. A gente tem uma poeta aqui em Belo Horizonte que chama Conceição Evaristo, que ela fala o seguinte: eles combinaram de nos matar, mas nós combinamos de não morrer. Então a gente aproxima de um conceito, desse contexto de Belo Horizonte, do nosso recorte, no quarto tópico, que é o Todas as Mulheres do Baixo. Primeiro, passeando por Belo Horizonte, pelo panorama histórico, tratando Belo Horizonte como uma cidade planejada, moderna, com um ordenamento espacial que foi pensado, mas que ergueu barreiras que são invisíveis ali. E como que a gente lida hoje com essas barreiras invisíveis que estão impostas para a gente? A partir dos anos 1980, todas as intervenções urbanas que aconteceram, de remodelação do Baixo Centro, e foi uma aproximação muito feliz, porque a gente entende que não tem na cidade um outro ponto com tanta diversidade feminina igual acontece ali, no Baixo Centro de Belo Horizonte. Então, mulheres de várias classes, raças, saberes, ofícios, elas transitam por ali. Então, a gente conseguiu ter uma aproximação muito rica de contextos. E aí, somando isso tudo, a gente chega na nossa intenção inicial, que é essa construção de lugares e a apropriação feminina. Como que ela acontece? A gente parte do ponto que toda mulher já foi assediada, abusada ou mesmo constrangida, que seja, em um espaço público por ser mulher, e pela insegurança, muitas vezes, que acontece ali naqueles espaços públicos. E o medo dessa mulher, ele tem gênero, porque muitas vezes ele está associado a delitos relacionados à ordem sexual. E na cidade, esse medo também vai aparecer especializado, porque as percepções do perigo, elas vão conformar uma geografia que vai determinar os movimentos urbanos na cidade. Então, como que a gente atua aí? Como que a gente entra aí? Dando voz para a mulher, fazendo ouvir, descobrindo quais são essas premissas, quais são esses significados, quais são esses símbolos que não aparecem na cidade, mas que a gente precisa colocar de algum jeito. E aí é fazer isso, trazer o foco, trazer a luz do design, sobre, parafraseando a Rita Lee, né, ou trazendo a frase da Rita Lee, esse bicho esquisito que todo meio sangra, mas que tem que sangrar só desse jeito, porque ninguém ganha um lugar feminino, a gente conquista. Então, rapidamente, dentro do prazo dos 5 minutos que me foi estabelecido, a gente chega ao final. Depois, se quiser, a gente pode continuar o assunto. Quero agradecer demais a oportunidade de estar aqui, de trazer o trabalho, agradecer Rita, Verônica, o Edson, a Giza, e é isso. Deixa eu tentar. Obrigada, Paula. Principalmente porque o nosso tempo está ficando curto, É. né? Isso Então, agora a gente vai passar também, vamos chamar a Michelle Cotrim, Design e Inclusão, o Design para o Bem-Estar na Transmissão de Conhecimento para Crianças TEA. Michelle, é com você. gente, só colocar para já compartilhar. Todo mundo vendo? Calma. Bom, o meu trabalho, como a Rita falou, ele chama, né, o artigo é Design e Inclusão, o Design para o Bem-Estar na Transmissão de Conhecimento para Crianças TEA. Ele é um desdobramento da minha pesquisa de doutorado e é fruto do meu pós-doutorado. Então, eu vou mostrar para vocês. Eu queria colocar no Zoom total, mas eu não vou para não perder tempo, gente. Eu vou passando aqui mesmo. Ele foi feito em parceria com a professora Rita, e a gente tem essa parceria já há muitos anos. O objetivo do artigo e do projeto era contribuir para a inclusão de crianças e adolescentes dentro do TEA, no que diz respeito ao âmbito escolar. A minha primeira pesquisa de doutorado, ela foi feita no âmbito
cotidiano, né, da vida como um todo, na rotina da criança, e no pós-doutorado a gente trabalhou justamente a questão da escola. E aí eu trago alguns dados. Só para passar rapidamente a estrutura do artigo, né, eu discuto um pouco sobre essa questão do transtorno TEA e a educação inclusiva e o design, quais as oportunidades que o design tem nesse âmbito, nessa questão. Eu falo um pouquinho sobre o design para o bem-estar, que foi uma metodologia que eu desenvolvi no doutorado, e a integração sensorial. Explico um pouquinho mais, né, de forma breve, o que é essa teoria da integração sensorial. A gente fez a aplicação, então, né, a adaptação do projeto piloto do doutorado, a adaptação dele para esse meio novo, né, junto aos atores da educação. A gente fez uma distribuição, a aplicação, a validação dele e algumas considerações finais. Eu vou tentar passar por tudo, mas se faltar alguma parte. Surjam perguntas e eu deixo o meu e-mail no final. Bom, então, por que que é importante a gente falar sobre TEA, educação inclusiva e design? Primeiro, a gente tem que as crianças, elas entram na escola, ou as crianças autistas, elas entram na escola, mas em várias pesquisas, essa pesquisa do Gomes e Mendes, ela é daqui da cidade de Belo Horizonte, da Universidade Federal, ela mostra que 90% desses alunos, eles não acompanham a dinâmica escolar da mesma forma que as outras crianças. E aí a gente entra em vários quesitos que teria que adaptar este material, e aí é a questão do tempo do professor, como fazer isso. Escola pública, na escola particular já é difícil, na escola ensino público, então é mais complicado ainda. Então, foi justamente por essa questão que eu falei assim: não, vamos trabalhar dentro desse nicho, que eu acho que a gente pode estar ajudando, né? Tanto as crianças, os adolescentes, como também os professores e as escolas. Outra questão importante é que a maior parte, as crianças, elas entram na escola, as crianças telas entram, mas quando a evasão escolar é altíssima quando chega a adolescência, justamente porque vem nessa defasagem de não conseguir acompanhar o material até aquele momento. Então, rapidinho, o que é o design para o bem-estar? Essa metodologia ela foi baseada, foi uma adaptação do design positivo da Universidade de Delft. O design positivo, ele trabalha a questão de como as pessoas se sentem bem. Só que ele trabalha muito a questão da percepção individual. E no design para o bem-estar, o que a gente trouxe foi justamente trabalhar a percepção também de terceiros. Porque se a gente fala de crianças, né? Já é difícil de uma criança identificar se está triste ou está feliz. Uma criança TEA tem maior dificuldade. Não que ela não sinta, mas ela tem dificuldade de estabelecer a conexão de qual é aquele sentimento e de nomear aquele sentimento. Então, por isso que a gente trabalhou, a gente ampliou um pouco a do design positivo e colocou também essa percepção externa. Ah, o que é a teoria da integração sensorial? Por que ela é importante para o projeto? Dentro do nosso projeto, a gente foi percebendo que as emoções relacionadas principalmente com as crianças autistas, elas resultam muito da relação delas com o ambiente. Então, ela se torna ansiosa, ou ela se torna mais engajada em alguma coisa de acordo com essa integração sensorial, de acordo com a sua percepção dos seus sentidos. E o que é importante a gente falar, principalmente dentro desse que é relevante para a gente falar, é que a criança autista, ela tem dois tipos de resposta. Ela tem a hiporresposta e a hiperresposta. Então, assim, vamos supor que uma pessoa, ela tem uma hiperresposta visual. Ela não aguenta ficar em ambientes muito claros. Então, às vezes, se ela usar dentro de sala de aula um óculos, ou se ela ficar num canto mais escuro da sala, ela vai ter uma facilidade de estar ali dentro daquele ambiente. Se ela tem uma hiporresposta, ela precisa talvez ficar num ambiente muito claro, ter uma fonte luminosa que mostre para ela o que ela precisa prestar atenção. Então, foi justamente baseada e percebendo isso, né, como uma possibilidade para a gente estar trabalhando. E como que foi que a gente trabalhou? Dentro do doutorado, eu desenvolvi o planejador visual de atividades. Ele é um organizador modular, ele vem com alguns ícones, só que ele era um formato de um livro para justamente estar sendo distribuído para pais, famílias, pediatras, psicólogos, um número grande. Mas ele era muito grande, e aí o que que a gente fez? A gente adaptou ele para uma forma de uma cartilha. Essa cartilha ela foi impressa, esse trabalho ele foi feito com apoio, né, da CNPq e da CAPES. E ele foi impresso, foi distribuído para várias pessoas, e essas pessoas depois deram um feedback para a gente justamente para perceber que se eles já conheciam essa questão de hipo e hiperresposta, como que eles podem se apoiar nisso para poder desenvolver, responder a demandas dentro de sala de aula e assim por diante. Ah, tô quase lá, gente, já passei. Eu pus o cronômetro. Então, como considerações finais, o que a gente percebeu foi justamente que essa incorporação desses conceitos de hipo e hiperresposta, eles têm, justamente para o bem-estar e autonomia, eles têm
potencial para outros projetos. E a gente também percebeu, depois que a gente começou o projeto focando nas escolas, que existem outros locais de ensino de aprendizado, principalmente para crianças dentro do TEA, que são os locais de ensino não formais. Então, que esse projeto depois pode se desdobrar sim para esses outros quesitos. Terminei. Obrigada, Michele. Agora a gente vai chamar, nós já estamos indo para o finalzinho da nossa sessão, tá? O Luiz Isidio e a Raquel Noronha, Panorama do Consumo do Artesanato em Feiras, Mercados e Arraiais de São Luís, Maranhão. Desafios e perspectivas a partir da abordagem do diferencial semântico. É com vocês, meninos. Boa tarde. Boa tarde a todos. Primeiro, agradecer a Rita, a Verônica, por esse espaço. Eu já vou compartilhar aqui também a tela. Tá? Bom, esse artigo ele é um resultado preliminar da minha pesquisa de pós-doutorado, que eu estou desenvolvendo aqui na Universidade Federal do Maranhão, junto com a professora Raquel. A gente trabalha junto com um grupo de co-pesquisadoras. Só um minuto, que não foi, né? Todo mundo está vendo a apresentação? A gente trabalha com um grupo de co-pesquisadoras, que é o CRESOL, que é o Centro de Referência Estadual de Economia Solidária do Maranhão. Essas mulheres, elas tanto trabalham com produção artesanal, alimentar, como também produção de artesanato, agricultura familiar e diversas outras formas de trabalho. São cerca de 1.200 famílias que são atendidas pelo centro de referência, mais de 70 grupos, divididos em todo o espaço do estado do Maranhão, e seguindo os princípios da economia solidária, que é autogestão, democracia, solidariedade, cooperação, respeito à natureza, comércio justo e o consumo solidário. Basicamente, são essas mulheres que fazem a economia solidária acontecer aqui no estado do Maranhão. E junto com essas mulheres, a gente tem trabalhado perspectivas dentro do design que possam fazer o incremento de renda para elas a partir dos saberes e fazeres que elas desenvolvem, e também a questão de um trabalho digno e justo. Nessa perspectiva, nessa primeira abordagem dessa pesquisa, que é esse panorama sobre o consumo do produto artesanal na cidade de São Luís, o nosso objetivo principal era fazer um mapeamento das visões do que os consumidores de produtos de economia solidária entendiam como um processo de comercialização, quais eram as necessidades, os desejos e os imaginários que esses consumidores tem a respeito dos artefatos artesanais produzidos em São Luís. Muito por conta de várias queixas que essas mulheres levantaram sobre a respeito do processo de comercialização do produto delas e como elas poderiam fazer com que esses produtos fossem mais vendidos. Então, dentro da pesquisa, a gente fez uma pesquisa a partir do método Survey, e com uma amostragem por conveniência. É uma pesquisa quali-quantitativa. Essa pesquisa ela tem uma porcentagem de 90% de credibilidade, e foram entrevistadas cerca de 240 pessoas em diversos pontos da cidade de São Luís, como Arraiais, no período de festa junina, né, no São João aqui, que é uma festa bem característica da cidade, também em mercados e feiras livres e outros pontos de consumo de artesanato característicos da cidade. Usando a metodologia do diferencial semântico, a gente conseguiu elencar cinco grupos de aspectos semânticos. O primeiro, consumo, onde a gente percebia sobre a questão do consumo em relação ao preço, se as pessoas achavam os produtos caro, barato, em relação ao consumo, em sentido ao que levava as pessoas a comprar, se era um produto feito à mão ou um produto industrializado, se elas compravam presencialmente ou próximo ao bairro ou fora do bairro.
Em relação ao imaginário, a gente levou muitas as questões culturais e a criatividade em voga. Em relação ao produto em si, a frequência com que as pessoas compram o artesanato, o fato delas levarem em consideração aspectos afetivos ou não, na decisão dessa compra, a qualidade desse artesanato também foi, de certa maneira, medida a partir dessa pesquisa. E com relação à possibilidade de serviço, porque a gente já percebia um indício de que essas mulheres elas têm muitas possibilidades de trabalhar com o aspecto dos saberes e fazeres delas. E aí a gente queria medir até onde esses serviços poderiam ser negociados com os consumidores, né? E aí a gente trabalhou muito essa questão do aprendizado, se as pessoas tinham interesse em aprender técnicas artesanais, se elas e também sobre o processo de customização dos produtos. E com relação à comunicação, a gente conseguiu perceber e sanar uma das principais queixas, que era sobre delas falarem que as pessoas não conheciam os produtos e não conheciam o próprio centro de referência de economia solidária. E aí a gente foi colocou isso dentro de um aspecto de opositores para saber se as pessoas conheciam ou não conheciam o Cresol. Bom, os resultados mostram que a gente tabulou esses dados e os resultados mostram que, por exemplo, em relação ao consumo, os consumidores preferem produtos feitos à mão. O gráfico é bem expressivo nisso, comprando fora do seu bairro, principalmente. É uma característica de São Luís. A gente tem um espaço que é o centro histórico da cidade, onde normalmente é feito a venda, né, desse artesanato, e isso fica claro com a pesquisa. Preferencialmente, os consumidores gostam de comprar de maneira presencial. E de uma maneira geral, com relação ao preço, se acham caro ou barato, eles consideram que o artesanato tem um preço justo, devido a toda a sua cadeia de produção. Com relação aos serviços, há uma enorme disposição entre os consumidores, em aprender essas técnicas artesanais, bem como uma disponibilidade de realizar, customização nos produtos. Então, isso abriu porta para a gente pensar maneira de trabalhar sistemas de produto e serviço a partir do design com essas mulheres. Contudo, a preferência maior é de uso imediato do produto, né? E assim, da maneira como se adquire o produto. E isso também reflete, de certa maneira, uma indiferença em relação a produtos exclusivos. As pessoas não se importam que os produtos tenham, repetições. E com relação à comunicação, sobre as atividades do Cresol, fica claro que as estratégias promovidas pelo Cresol até então, não mostram efetividade. A maioria absoluta das pessoas não conhecem de fato o Cresol e não conhecem as suas atividades, né? Isso no momento das entrevistas, e praticamente. Todo mundo considerava importante saber sobre a história de quem produziu o produto para que se tenha uma relação afetiva com esse produto. Isso abriu vários campos de possibilidades de atuação do design junto com esses grupos produtivos. Essa pesquisa contribuiu para esses caminhos, principalmente em relação à produção da autonomia desses grupos produtivos ligados ao Cresol. Esse conhecimento também que essa pesquisa nos mostrou gerou novos produtos e a criação de um sistema de produto e serviço que a gente ainda está desenvolvendo com os grupos. Vários deles já a gente já fez essas oficinas e vários já conseguiram desenhar e mapear produtos e serviços possíveis a partir de metodologias do design. Isso, de certa forma, contribui para a superação da vulnerabilidade social e principalmente econômica e de gênero, visto que a gente está trabalhando basicamente com mulheres dentro dessa perspectiva do Cresson, né, aqui no estado do Maranhão. Bom, dá para ler o artigo e ter mais resultados. Muito obrigado, queria agradecer ao PROCAD Amazônia e à FAPEMA, que é quem financia essa pesquisa, e a CAPES também. Muito obrigado.
Obrigada, Luiz. Obrigada a todas. Foi um momento muito bacana. Isso, montar essa edição da revista foi muito importante também para nós, né? Ver essas contribuições que vieram aí de vários lugares. Isso foi um momento muito bacana. Nós estamos encerrando essa parceria com a linha de pesquisa da publicação das revistas, mas a gente vai, já está bolando um novo evento, vai ser um evento duplo, né, que deve acontecer na Universidade de Palermo e na Universidade do Estado de Minas Gerais, em breve, agora em 2025, a gente já está se articulando para isso. Né? Então, espera aí que eu preciso tirar uma foto de vocês. Eu estou aqui fotografando todo mundo, tá? Por isso que eu estou aqui sumindo toda hora. Tirar uma foto de vocês e agradecer muito. Eu não consegui abrir o vídeo da Raquel, porque eu sou péssima nessas coisas, né? Só Gostaria de mandando um agradecer beijo, muito então. Obrigada. a participação de todos vocês, né? E esperando que também a gente volte a se encontrar em breve, não só em Palermo, no P&D também. Né? E nesse evento que a gente vai fazer, que será sobre o design e o direito à cidade. Muito obrigada a todos e que a gente tenha aí ótimos reencontros. Obrigado, Rita. Obrigado, Verônica. Abraço para todo mundo. Obrigada, gente. Até a Obrigado. próxima. Tchau, tchau. Tchau. Oi, tchau, tchau. Valeu, Celso, mais uma.